Mateo, motor. Tava, velho, eu me vi aqui atrás do gol, né? Começou a piscar e eu escondei na hora que consegui trocar. A mãe do 11 aqui que tá aqui com o Jules, do carro, a mãe quer. Vai, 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 vai
Na bola, Tigrão! Então eu vou fechar lá, Pode deixar, vamos fechar. Ô, Rio, Dá um bagulho. Você fazer também do, goleiro. Ei!
8 Plim. Olha nele. Yeah.
Puxa o meio, Plim. Puxa a linha, Plim. Lateral, projeto lateral, olha o Filipe sozinho. Boa. Apoia eles, apoia o meio subindo. Gol, Joel! Boa, Plinão, isso aí, ó. Bom, cara, acredita, velho, que o jogo é o seu jogo, cara. É o seu jogo. Ei, aqui. Por favor, cara, é o seu jogo. Vai. Oito, encosta o oito. Isso, trave ele atrás de você, ó. Você é ali.
Bota uma boca lá, o tempo possível na primeira semana. Viu, filho? Meu filho, meu filho. Tá no gol. Ô, bora, briga! Vai brigar! Vai brigar! Vai brigar com ele? Vai brigar, é isso? Boa bola, companheiro! Deixa eu... Vai brigar! Dá sim! Aí o goleirinha, tira dele, ó. Primeiro!
filho! Poxa, vamos pro jogo! Preciso de você, meu filho! Pode ir! Pode ir! Pode ir! Pode ir! Bora, cara! Vambora, cara! Olha o oi! Fala no oi, filho! Pode ficar nessas casinhas aí, mano. Pode entrar pra dentro aí, os negócios aí. Bom, o goleiro do Galo é do lado de cá. O time Pitanguinho estava atacando lá de cá, agora é do outro lado. O goleiro do Galo é o de laranja. Thank you.
menos perto daquilo ali, velho, cara. Ó o Pitanguinha, tem que jogar, vamos lá, cara. Vamos, porra, vamos jogar a bola. Acha com medo, acha com Diego, outra vida, Diego. Vai no segundo pau, Thiago. Mas senão vai pegar um goleiro, não. Vai dividir com ele. Chega pra área, Diego. Agarra, Thiago, abre! Não, menino!
Ó o Vaguinho. Não, Thiago, tem que marcar o lateral aí, ó. Olha a linha! Olha a linha! Vai, Thiago! Sobrou, Vaguinho. Aí o goleiro, amor, para de olhar a foto que você tirou, velho. Vai, Thiago, pra ataque. Aí, ó. Caroli vai entrar. Eu não ouvi, eu apertei junto com você. Eu não ouvi. O Caroli vai entrar, tá? Aí o goleiro. JP! JP!
cabeça aí, pensa aí, tem todo isso. Pode ir.
velho. Thank you.
Cauã! E com a porra do time, caralho! Vem, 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 vem! Toma, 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 toma de cabeça! Vai, garoto! Vai, garoto! Vai, garoto! Passou a vaga. Thank you.
aí, Caô! Deixa eu ver.